Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu vou me organizar para 2021, aí em relação à leitura bíblica, devocional, estudo bíblico, que bíblia que eu vou usar, que caderno que eu vou usar. Enfim, né? Eu vou mostrar para vocês, tem muita coisa para mostrar. Então, se você já gostou do tema desse vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui nesse canal para você estar sempre por dentro do que acontece por aqui, tá bom? Então, é isso, bora pro vídeo. Então, vamos começar aqui, gente, pelas Bíblias, né? Vamos começar pela Bíblia. Então, Bíblia que eu vou usar em casa para ler, para estudar, para fazer qualquer coisa, vai ser a Bíblia Anote, eu vou deixar passando aqui, ó. Bíblia Anote, da editora Geográfica, tá? Que vocês sempre me perguntam lá no Instagram. Essa Bíblia aqui, ela é daquelas Bíblias que tem. Ela tem uma margem aqui, pra você poder escrever, né? Aqui é pautado e aqui é pontilhado. Então, né? Você pode fazer ilustração, você pode escrever, você pode fazer o que você quiser. Eu vou só aproximar aqui para vocês enxergarem, ó, melhor. Aí, ó, tá dando para ver. A Editora Geográfica lançou recentemente também uma Bíblia chamada Bíblia Note Plus, que ela é tipo assim, aqui, vocês estão vendo que são duas colunas, né? O texto bíblico eles colocaram em uma coluna só até o final para poder aumentar essa borda aqui. Então, essa borda aqui nessa Bíblia Note Plus é bem maior, tem quase uns 10 centímetros, né? Então, se vocês tiverem interesse, acharem que esse aqui tá pequeno pro uso de vocês, vocês podem procurar por essa Note Plus que ela tem um espaço maior, né? E aí eu vou usar essa Bíblia aqui, né, para devocional, para leitura, pro dia a dia. Como ela é uma Bíblia grande de espiral, não tem como usar ela para carregar para os cantos, gente. Não, não dá, não dá. E aí, o que vai acontecer? Eu peguei essa Bíblia aqui, que é uma Bíblia que eu já tinha aqui em casa, que é a Bíblia da leitura perfeita da Thomas Nelson. Eu vou deixar aparecendo a foto dela aqui. Como a capa dela tava toda arregaçadinha, eu encapei ela com um contact, ó. Encapei com um contact e coloquei essa capa plástica, que era de outra Bíblia minha, não era nem dela. Aí eu coloquei na capa plástica pra poder proteger. Eita, caiu! Ai, meu Deus! Coloquei a capa plástica pra poder proteger ela. E aí eu vou usar essa Bíblia pra carregar pra igreja, porque ela é mais levinha, né? E aí é melhor pra poder carregar ela pro culto. Então, pra igreja, eu vou estar levando essa Bíblia aqui. Daí, pra poder fazer a anotação na minha Bíblia, né? Eu vou começar a usar. Começar não, né? Eu vou continuar usando esses marca-textos aqui que são da Faber-Castell. Essa linha aqui é Griff Pen, em tons pastéis, que já são os que eu uso há bastante tempo. E essa caneta aqui que eu adoro ela, que é da Staedtler, Triplus Fine Liner. Ela é maravilhosa essa caneta aqui também. E aí eu vou continuar usando esses materiais aqui. Eu vou fazer um vídeo bem completo mostrando assim os materiais que eu uso na minha Bíblia. E também os que eu indico, que eu não uso, né? Mas que eu indico para quem quiser usar, tá? Aí eu vou fazer um vídeo bem legal para vocês. É só sobre esse tema. Agora vamos passar aí, né, para os caderninhos. Quem me acompanha, a gente sabe que recentemente eu lancei um planner, né, o planner espiritual Simplesmente Cristã para 2021. Eu falo assim que é 2021, 2020, é porque só que ele não é datado, tá, gente? É o lançamento do ano pro ano que vem. Mas assim, o que acontece? Né, em relação ao planner. Quem me acompanha lá no Instagram, se você não me segue, tem que me seguir. Meu Instagram é @simplesmentecristã. Vou deixar passando aqui. Viu que eu falei para vocês, né, que eu fui no centro da cidade esses dias, né? Daí eu comprei esses dois caderninhos aqui lá, pensando aí em devocional e tals, né? Por quê? Porque eu não sou uma pessoa que eu me adapto muito bem a usar planner, né? Eu sou da equipe Bullet Journal, né? Eu gosto de fazer eu mesma com as minhas próprias mãos, só aquelas páginas que eu vou usar mesmo, né? Decorado do meu jeitinho, porque eu enjoo muito de cores, enjoo de layout, sabe? Eu sou desse tipo de pessoa. Então, por isso que por mais que eu faça o planner pra vender pra vocês e tudo mais, né? Eu prefiro usar o Bullet Journal, sempre, sempre preferi. Mas mesmo assim, né? Como eu optei por comprar um caderninho, e aí eu
pedir ajuda para vocês me ajudarem a escolher entre o rosa ou o verde de gatinho, né? E eu pensei bastante aqui em casa e eu acabei ficando com o verde de gatinho para fazer meus devocionais de 2021. Por motivos de, ele é um caderno pequeno, ele tem 200 páginas, 200 folhas, né? Então ele vai durar para mim aí o ano inteiro, né? E ele é um caderno de arame. Então ele me permite fazer o quê? Se eu quiser inserir alguma coisa nele, eu posso tirar o arame, colocar o que eu quiser e depois colocar o arame de volta, que foi o que eu fiz e vou mostrar para vocês. E aqui, gente, já fica uma dica para quem comprou o planner, né? E não sabe, às vezes não tem condições de comprar um ficháriozinho ou não quer, né, comprar um ficháriozinho, você pode colocar num caderninho como eu fiz. Ó, eu imprimi aqui, gente, só aquilo do meu planner mesmo que eu queria usar, que é realmente a intenção. Não é a intenção você usar todas as 196 páginas que ele tem, mas que você escolha aquilo que você realmente quer usar. Se você tem interesse em adquirir o planner, saber mais sobre o planner, vai lá no meu Instagram, lá tem um destaque só sobre o planner para vocês poderem ver certinho como que ele é por dentro. Todas as informações, qualquer dúvida, só me chamar no direct do Instagram que eu converso com vocês, tá? Voltando aqui pro caderno. Então, o que que eu fiz? Eu retirei essa capinha plástica de um outro caderno que eu tinha aqui em casa. Coloquei aqui. Essa régua de forminhas estava dentro desse caderno aqui, ó. Ele veio com essa réguinha aqui. Então, eu só aproveitei ela, coloquei aqui. Eu imprimi uma das capas do planner para ficar aqui na frente. Como que eu imprimi, gente? Imprimi na folha tamanho A5, gramatura 90 gramas, porque eu gosto, tá? Você não é obrigado a imprimir na 90 gramas. Também dá para você imprimir no tamanho A4, porque o planner ele está no tamanho A4, tá? E aí eu furei as folhas com um furador de papel normal, que você compra na papelaria. Essa primeira página aqui, essa página aqui, né? É a página que já vem no caderno, né? Então eu deixei, eu fiquei com dó de tirar. Coloquei uma folha em branco aqui, 90 gramas, né? Depois eu fiz esse lettering aqui. E aí eu imprimi o plano de leitura bíblica, né? Do Velho e do Novo Testamento, porque eu quero ler a Bíblia por livros, aí eu quero ir marcando, né? Então, por isso que eu imprimi esse plano de leitura bíblica. E foi isso que eu aproveitei, que eu quis aproveitar referente ao planner. O resto eu vou fazer manual, tá? E aí é a forma que eu vou organizar os meses certinho, eu vou mostrar em outro vídeo para vocês, não é nesse. Tá? Mas aí fica a dica para quem quiser, né? Dá um trabalhinho você tirar o arame, furar tudinho, né? Mas é uma opção, não deixa de ser uma opção, né, para quem não tem condições de comprar um fichário ou de um caderno inteligente, sei lá, né? Então fica a opção para vocês. Daí esse outro caderninho rosa aqui, eu deixei ele aqui um pouco, né, estacionado. Dependendo de como for aí o ensino esse no próximo ano, né? Talvez eu use ele de bullet journal ou deixe ele aqui para um futuro ano que eu quiser usar ele para devocional. Deixar ele aqui por enquanto. Vou continuar usando esse caderninho que eu já tinha mostrado para vocês em um outro vídeo, acho que foi no vídeo que eu falei como eu me organizo, né? Aí agora eu tô falando como eu vou me organizar para 2021. Vou manter esse caderninho que ele é o meu diário de oração. Então ele tem essa capinha holográfica. Eu paguei uns R$ 30 nele na Riachuelo, tá, gente? Só pra quem quiser saber. E aí, aqui eu vou mostrar do final. Ele tem essas páginas meio amareladinhas e pautadas. Aí eu só venho aqui e escrevo minha oração bem tranquilinho. Nada demais. E por fim, esse caderninho aqui, que é um caderninho que veio na minha box de papelaria, que eu vou aproveitar ele para fazer um caderninho de ideias. Então, ideias de vídeos para vocês aqui no YouTube, ideias de post lá pro Instagram e todas as minhas ideias que geralmente me batem aí. Eu gosto de ter um caderninho sempre à mão para poder anotar. Então, basicamente é isso. É assim que eu vou me organizar para o ano que vem. Eu pretendia também adquirir um livro de devocional, né? Não assim para eu ler de manhã, mas um devocional para casais. Eu ainda não encontrei um que eu
realmente queira. Se eu encontrar, eu vou mostrar para vocês lá no meu Instagram, tá? Então, assim, se vocês quiserem, me sigam por lá, é @simplesmentecristã. Se inscrevam aqui no canal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Já me contem aqui nos comentários como que vocês vão se organizar pro ano que vem, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo!